Mentiroso, caluniador. Caluniador e mentiroso. Mentiroso, caluniador. Caluniador e mentiroso. Mentiroso, caluniador e mentiroso. Caluniador e mentiroso. Você é mentiroso e caluniador. Mentiroso, caluniador e mentiroso. Caluniador, vocês são. Você é caluniador. Mentiroso, caluniador e mentiroso. Caluniador. Claro. Você é, você é. Você é safado. Você que é safado. Canalha. Canalha, você é mentiroso, caluniador. Caluniador. Cala a boca. Canalha. Você é. Você é safado. Por favor. Canalha. Safado. Safado. Esqueceu. Malandro. Cala a boca. Malandro é você. Malandro é você. Malandro. Malandro é você. Safado. Por favor. Canalha. Canalha é você. Safado. Por favor. Você que é safado. Você é canalha. Canalha é você. Safado. Você cala a boca, cala a boca! O povo brasileiro. Mentiroso, caluniador. Caluniador e mentiroso. Tem que explicar como. Cala a boca! Cala a boca, seu malandro! Cala a boca! Doutor Costa, por favor. Oi, vamos fazer o intervalo. Vamos fazer o intervalo.